mas ali é a cozinha. Eu, exatamente. Foi aí que eu guardei. E fiz uma limpeza profunda à casa e encontrei o anel. Graças a Deus. E ele disse, então, mas agora estás mais grávida e já não te encham os dedos. Eu, não. Eu estou a tomar uma coisa que me ajuda muito a inchar os dedos. E pronto, e como ele já sabe como é que eu sou, e como ele já sabe que eu perco tudo, principalmente óculos, eu comprei uns óculos de ver há 2 semanas e disse assim, desta vez, não, eu sou uma mulher responsável, tenho 2 filhos, estou a caminho do 3º, eu vou conseguir guardar estes óculos. 48 horas depois, nunca mais os vi, de forma que já desisti, já não compro mais, já sei que perco tudo, não há esperança para mim. E o Diogo decidiu fazer uma canção sobre isso, que se chama Maria Cabeça de Vento, que eu gravei no meu disco. Na verdade, ele queria dar a canção a uma fadista, porque, de facto, quando vocês ouvirem, isto é, tem um ritmo muito português, e de certeza que a Marisa me ia dar 10 a 0 a cantar isto, mas eu roubei-a e fiz uma birra, e pronto, e fiz uma birra e ganhei, e a canção acabou por ficar minha. Por isso eu quero convidar todas as Marias a cantarem esta canção comigo, e mesmo quem não é Maria, todas as pessoas esquecidas, destrambulhadas, com falta de pontualidade e que perdem tudo mais alguma coisa, este é o nosso hino e esta é a nossa canção. Pronto.